mais um ano acabamos aqui um dia de campo, começamos um leilão online, sempre fazendo inovação. A ideia é essa, essa parceria da Encarnação com o Jutaí Vovó sempre foi de trazer coisa nova para a região, e inovando em conceitos, inovando em parcerias, inovando em qualidade. E a ideia é, com esse leilão, agora estabelecer, com o apoio da Rural Book, uma nova modalidade de comercialização de animais no estado. Quem sabe até, se a gente tiver audiência para fora, inaugura aqui uma nova maneira de fazer negócios, e a gente espera que dê muito futuro e que coroe essa festa entre amigos, que é sempre muito prazerosa. Já estamos no sexto dia de campo, sempre com uma comercialização boa, e no fim mostrando para todo o estado, e mostrando que a gente produz aqui animais com qualidade, sem deixar nada a desejar para qualquer plantel do Brasil. Meu nome é Cristian, sou veterinário do Ouro Fino, e eu quero agradecer, né, o convite do Guilherme de estar participando desse dia de campo. Foi a primeira vez que a gente foi convidado, né? Eu tive a oportunidade de expor um pouco da nossa linha, né? Eu falei um pouco sobre a nossa linha de vermífugos, e foi uma grata surpresa, né, que a gente teve a oportunidade de conhecer muita gente que é ligada a esse meio, que trabalha com o Zerá, que ama a questão do cavalo, né? Então foi uma grata surpresa, e ano que vem a gente quer participar de novo. Bem, meu nome é Ronaldo Andrade, eu sou diretor de relacionamento da CS Consoft Consultoria e Sistemas. Estou aqui com o meu sócio, Agnaldo Barros. Nós temos um outro sócio, chamado Valdo Sobrelais. E a CS Consoft é uma empresa que, durante 24 anos, participa da automação para do varejo, indústria e pequenas empresas de serviço. A gente quer agradecer a figura do Luizinho, que fez o convite para a gente veio com cota de patrocínio para dar um apoio do campo, para entender um pouquinho como é que funciona o agronegócio. Sabemos que a gestão pode contribuir muito com esse segmento, e para nós é uma satisfação muito grande estar participando com vocês. Rodrigo Duque Estrada, fiz uma palestra sobre georreferenciamento e cadastro ambiental rural. Gostaria de agradecer a oportunidade de fazer parte do dia de campo da Fazenda Encarnação em Jutaí, um evento excelente, onde teve uma amostra do Guzerá e do cavalo manga larga machador, uma excelente forma de agregar várias áreas do agronegócio, inclusive fazer negócios. Por exemplo, aqui, após a minha palestra, já tenho 4, 5, 6 interessados em trabalhar na parte do georreferenciamento, que a pessoa precisa, e do cadastro ambiental rural. Aqui, no nosso sexto dia de campo, Fazenda Encarnação, área Jutaí Vovó, Guzerá Taxi do Sal, um sucesso de público, com grandes parceiros participando aqui, participação de todas as pessoas da região, do agronegócio, participação do pessoal do núcleo do Guzerá, da Amazônia, do núcleo dos criadores do cavalo manga larga machador, do Pará Agronegócio, a turma do Pagro também estava em peso aqui. Foi um dia muito agradável, em que o clima ajudou, ventou muito, e aí a gente pôde fazer uma confraternização do agronegócio aqui hoje. A gente ficou muito satisfeito, a gente fez uma apresentação muito boa dos lotes do leilão, mostrou que o leilão vai ser um sucesso nesses dias de pregão, que vai até o dia 29 de novembro. A gente já tem vários lances, já muitos cadastros, e a gente acredita que vai ser 100% de liquidez esse leilão, esse nosso primeiro leilão online, né? A gente também está muito feliz com a parceria com o marketing rural da Rural Book, com a plataforma do leilão, a forma que a gente apresentou e estruturou esse nosso evento. A gente acredita que essa parceria do Guzerá, do Manga Larga Machador, já é um sucesso, duas raças e uma paixão, e sem dúvida o Rural Book veio dar um acabamento aí para a gente mostrar que uma parceria de sucesso bem divulgada só tem a crescer. Música.